vocês. Hoje eu vim trazer um vídeo prático de como higienizar e lavar os seus pincéis de maquiagem. Eu sugeri esse tema nos vídeos que eu postei sobre o meu curso de maquiador profissional do Senac. Vocês gostaram da ideia e eu achei que é um conteúdo muito importante, tanto para quem quer ser maquiadora, quanto para o seu uso pessoal dos seus pincéis em casa. Bom, e por que é tão importante essa lavagem regular dos pincéis? O seu pincel de maquiagem, ele vai acumular resto de produto, claro. Ele vai acumular sujeira da sua própria pele, né, de você friccionar. Dependendo de onde você deixar o seu pincel, às vezes a gente deixa no banheiro, vai ter ali a umidade, poeira. E vai se proliferar bactérias ali naquele ambiente dos pincéis, até que você lave eles de novo. E assim, se você pegar esse pincel cheio de bactéria, resto de produto, poeira, sujeira, e passar de volta no seu rosto, não vai ser nada higiênico, né? E pode trazer problemas de pele, pode deixar sua pele mais oleosa, obstruir os poros. Então é muito importante essa lavagem regular. E tem duas formas de limpar os seus pincéis. Na verdade, a primeira é a higienização, que é realmente uma limpeza apenas. É uma coisa mais de urgência, mais pro dia a dia. Se você precisa usar aquele pincel, ele tá sujo de outra sombra e tal. Que é com aqueles sprays higienizadores. Tem da Vult, da Dylos, da Class Vogue. São aqueles sprays. Aquilo, gente, não é a melhor limpeza do mundo, é uma coisa pra urgência, tá? Ele vai dar apenas uma limpadinha no seu pincel. E também tem a forma real de lavar, que é com detergente ou com algum sabonete. Você pode usar tanto aquele detergente incolor, eu achava que esse detergente se chamava neutro, aí uma seguidora minha disse que não é, que o neutro é amarelo. Então é aquele detergente incolor, porque muitas vezes as cerdas são clarinhas, então pode manchar se você utilizar um detergente de outra cor. Então o ideal seria aquele transparente, incolor. Ou você pode usar aquele sabonete líquido da Protex, que é antibactericida, ou o próprio embarra da Protex também, ou qualquer sabonete antibactericida, pra realmente matar todas as bactérias do seu pincel, principalmente se você usa ele em várias pessoas, né, se você é profissional, maquiadora profissional, que aí o cuidado tem que ser ainda maior, porque você tá tratando da pele de uma outra pessoa, né, muita responsabilidade. Então agora eu vou mostrar pra vocês na prática como higienizar, fazer essa limpeza e também como lavar os seus pincéis. Então vamos lá! Eu vou utilizar esse higienizador de pincéis da marca Class Vogue e também vou usar alguns papéis toalha para poder friccionar o pincel. Então, como que eu faço? Pego o pincel sujo, esse aí é um de escovinha, vou dar umas duas, três espirradinhas do produto direto nas cerdas do pincel e aí eu venho no papel toalha friccionando para sair todo o produto, toda a maquiagem, né? Não tem segredo nenhum, gente, é só ir esfregando. Se for um outro, esse pincel escovinha é um pouco mais resistente, mas se for algum pincel um pouco mais delicado, aí você toma um pouco mais de cuidado para friccionar. E aí eu vou aplicando quantas vezes eu achar necessário até o papel sair o mais limpo possível. Agora, para lavar os pincéis, eu vou utilizar o álcool 70 para higienizar a minha bancada de trabalho, onde eu vou usar o local que eu for usar para lavar os pincéis, no caso, a minha pia. Então, é importante fazer essa limpeza antes de começar para já acabar com as bactérias no local antes de começar a lavagem. Então, eu limpo aí a pia com o álcool 70. Aí, eu vou pegar agora todos os meus pincéis sujos e vou usar também o detergente que eu falei para vocês, incolor, que é esse aí. E eu vou usar também esse acessório de limpeza de pincéis da Macrilan, mas você pode usar qualquer material, assim, tem luva de cozinha que é feita, assim, de borracha e tem essas texturas que facilita para lavar o pincel. Aí eu vou pegar meu pincel sujo, vou preservar a parte do metal ali com a mão para não molhar, vou molhar as cerdas, aí o meu acessório já tá com uma gotinha de detergente e eu vou esfregando o pincel nesse acessório. Se você não tiver esse acessório ou alguma coisa assim nesse material, você pode friccionar na palma da sua mão mesmo, tá? Então, você vai friccionando, enxaguando, até a espuma sair bem branquinha. Quanto mais limpo ele ficar, mais espuma ele vai fazer e vai ficando branca. Então, você vai reaplicando ali o detergente até conseguir limpar todo o pincel,
vai esfregando o mesmo esquema. Não faz com muita força, né, para não estragar as cerdas do pincel, mas pode pôr um pouquinho de pressão ali para limpar bem. Depois disso, você vai enxaguar. Então, se certifica que saiu toda a maquiagem e também todo o detergente, não pode ficar produto nas cerdas do pincel. Depois que eu limpei todo, lavei todos os meus pincéis, eu vou pegar uma toalha limpa e seca, colocar numa superfície durinha. E aí, eu vou colocar todos os meus pincéis limpinhos, deitados, tá? É assim que deve colocar os pincéis para secar. Não deve se colocar nem virado para baixo, porque senão pode amassar as cerdas, e nem virado para cima, porque aí a água vai cair e vai entrar em todo o cabo e vai estragar a madeira. Então deixa sempre assim na horizontal para a água e para a toalha. Depois eu vou espirrar um pouco de álcool 70 para higienizar o cabo, e aí eu levo para um lugar que tiver sol e deixo secando. Você deve fazer essa lavagem toda semana ou no máximo de 15 em 15 dias. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês quiserem que eu traga outros vídeos relacionados à maquiagem, me deixem as ideias aqui embaixo nos comentários, por favor, que eu vou trazer com o maior prazer, agora com muito mais embasamento no assunto. Então é isso. Avalie o vídeo se você gostou. Não se esquece de se inscrever no canal. Até a próxima. Beijo. Tchau.